de um acidente com uma moto, dá pra contar? Sim, sim, a imagem forte, viu, seu Paulo? Porque o acidente acontece antes. E esse momento é que, olha lá, você tá vendo a imagem ali, ó? Já foi. Então, ou seja, a pessoa que tá no garupa, ó, a mulher caiu ali, ó. Mulher caiu na garupa da moto. Por que que ela caiu? Só porque tava em alta velocidade? Não. Porque ela havia batido o motociclista que tava ali no guidon, pilotando a moto, havia batido contra um carro. E ali foi o desfecho desse acidente. A mulher cai, é encaminhada ao hospital. Já o rapaz que pilotava a motocicleta, nada aconteceu, viu, Paulo? Só a imagem, então, do fim desse acidente, que essa moça foi levada pro hospital, mas nada grave com ela. Foi arrastada, inclusive, por alguns metros, né, Paulo? Que imagem forte, não? Graças a Deus que não se machucou. Ô, Luz, posso te fazer uma pergunta? Claro. Eu não tenho esse dom e já disse várias vezes.